Roubei uma toca do Coutinho. Puxaram meu cabelo. Corri atrás do Coutinho. Eu vou ficar atrás da Malu ficar pra defender gol. Ela. Eu me taquei no chão, você tá rolando. Eu falei, não existe, não desiste. Tentei. Eu troco o chapéu pelo chapéu. Então, todos os pontos de cada equipe, a Amanda mandou avisar que vão ser acumulativos. Não é pra tirar a pulseirinha de vocês, que é o time de vocês da gincana a partir de agora. Então, vamos lá. Time roxo. Elástico. 10 pontos. Duas pantufas. Anotei, 10 pontos. Duas pantufas. 4 pontos. Nossa, o elástico é muito bom. Duas pantufas. Cada pantufa é 2 pontos. Duas de cada, então 8 pontos ao todo. Uma raquete. A raquete vale 60 pontos. Tapa olho. Tapa olho. Menos 20 pontos. Venda! Menos 20 pontos.
Nada a ver, essa vez. É garrafa. Garrafa! Porque vocês falaram que tinha que pegar pares. Isso é demais de valente. Isso, isso aqui é quatro. Quatro cada. E a, bandeira, a camisa da produção é 50, então tipo, fica meio que impossível. É porque você Amigo, camisa de fogo. Foi bem mal feito esse sistema. Bem mal feito. Sério mesmo. Garrafinha! Não é. Tipo... Garrafinha! 20 pontos! 20 pontos! Tá acirrado, hein? Então vamos lá, eu vou anunciar o vencedor. Tá, então vou no menor que pediram aqui no ponto. Com 58 pontos, a equipe roxa! A equipe vencedora é a equipe vermelha! Deu o negócio pra ela. Dei. A gente não precisa. O bem sempre vem. De atos ruins. Pra gente ganhar. Gente, seguinte agora, rapidinho, ó. Parabéns, a gente fez isso pra vocês darem um sal, um kick na casa, entendeu? Vai ter mais dinâmica, Juliano. Calma, amigo. Essa blusa ou a venda que vale menos pontos? Nossa, vocês estão A gente vai colher o feedback de vocês, do Ju. Vamos, isso tentam. Foi feito hoje. Sem paz ou não, pela produção. Então, assim, calma. Vai trocar ponto. Bom dia. Bom dia. Galerinha, é o seguinte, hoje nós vamos ter uma gincana. Primeiro já peço desculpa porque o utensílio que vamos utilizar só foi possível achar de última hora onde? Num sex? Shopping! Logo! É amiga! Minha loja favorita! Calma. Gente, é o seguinte, a Vanessa tem algumas observações antes de começar. A Vanessa não tá, não tá porque ela vai embora mais cedo e eu preciso de vocês, assim, até as 4 da tarde. A Vivi está disponível pra poder gravar um vídeo de maquiagem agora com a Vanessa. E o Kevin e o Juliano também tem que gravar alguma coisa com a Vanessa. Tirando essas observações, e a Priscila também quer gravar a Vanilla, porque, né, não pode perder. Tirando essas observações, não pode tirar o que vai ter agora, ok? Lucas, fala um número, qualquer número. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ananda, pega um nome aqui. Então sabe o que eu acho melhor? É melhor que eu e a Vivi gravar amanhã a maquiagem então, né amiga? Porque senão vai atrapalhar muito o vídeo, porque senão eu não vou conseguir gravar com ela dos meninos seu vídeo. Tá bom. Ele pode gravar mês? E eu gravo. Lucas Abreu e Ananda. Foi certinho. Eu amei! Miguel Gêmei! Eu queria dizer que eu amei a brincadeira, mas se eu tirar a Malu, eu não vou participar. Nossa, se tirar a piscina, eu achei que eu não vou participar se tirar a Malu. Eu falei, não, Gêmei. Deixa eu falar. Gêmei. Vai dar pessoas, eu falei assim, Ananda, eu acho que você vai se dar bem com todo mundo. Menos com... Eu juro que eu falei isso. Não tem dança, Malu. Malu! Malu! Mas o que é que
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jumas outro, pegam aí. Ai, Deus me livre. É todo mundo vai fazer isso? Paula é pouco. Vivi. A pessoa tem que ficar na porta esperando você.
ok? Outro ponto, outro ponto. Vocês podem trocar pra gravar 3 vezes durante o dia com alguém. Ou seja, se vocês precisarem gravar com alguma pessoa específica, você pode trocar a dupla 3 vezes. Mas tem que ficar com. Não, você pode pegar a sua algema, passar pra outra pessoa e pegar a outra pessoa do outro grupo, entendeu? Tem que ficar algemado com alguém. Ah, eu quero gravar. Mas e pra gravar? Pra gravar tem que ficar algemado. Todas as gravações de hoje são algemados. Todos os vídeos são algemados, ok? Só pode trocar pra gravar, gravou, volta a dupla original, ok? Tá. As duplas têm que se permanecer essa. Só pode trocar pra gravar e depois voltar pra dupla original. Outro ponto. O celular da Django vai estar em live durante 6 horas seguidas agora. Mas aonde que vai ficar? Eu vou avisar no grupo quem tá com o celular, mas eu vou escolher esporadicamente tomar live a sua. E aí você tem que manter a live até a hora que eu tirar o celular de você e ir pra outra live, entendeu? A live começa agora. Deixa eu pegar 2 meninos que já estão arrumados. Com o Cadu e o Kel. Então agora eu vou dar uma introdução aqui em live pra vocês. Ah, outro ponto, rapidão. Todos vocês agora vão... Gente, escuta. Todos vocês agora vão fazer stories falando, gente, é o seguinte, tá rolando uma dinâmica na casa na qual eu vou ficar algemado com tal pessoa e vai rolar uma live agora de 6 horas seguidas no TikTok da Tchango. O link do TikTok da Tchango é esse aqui. Vão lá assistir essa live. Eu já comecei a testar ele. Eu quero que seja inseto. Nossa, amor. Eles algemaram as pessoas, tipo, um grupo de pessoas, foi sorteado. E vai ter uma live mostrando tudo durante 6 horas lá no Tudo da Tchango. Então quero que vocês assistam.